Opa! Ai, é burro. Fora, galera, acabei de chegar aqui na minha DM. Eu vou mostrar tudinho pra vocês, hein? Salve, salve, rapaziada! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Galegão. Hoje estamos aqui, nessa mansão maravilhosa aqui, localizada em Cotia, para gravar fotos, gravações e tudo mais aqui. Estamos com o pessoal do Free Fire, do GTA, do CS e também rapaziada do Free Fire, com certeza. Vamos pro vlog, vou mostrar tudinho pra vocês o que aconteceu aqui hoje. Gravamos pro TikTok, gravamos pra todas as plataformas digitais, teve de tudo. Então já se inscreve, deixa o likezão e bora pro conteúdo do vídeo, rapaziada. Tamo junto. Bora comer, vou mostrar como é que é a casa aqui, tudo bonitinho. Bora lá, chega. Temos aqui os instrumentos de trabalho de alguns guerreiros. Já estamos aqui, estamos de caracafeira já. Dexter, o nosso do Free Fire. E aí, rapaziada? Como é que tá o dia? Ah, mano, estamos aqui tranquilão, né? Já gravamos aquele strike, né? Aquele strike. Vai tirar aquelas fotinhas, tá no estado suave, escondendo da rapaziada. Daqui a pouco vai ter aquele rango almoço que a gente vai lá em casa, toda fome, tá ligado? E é isso, mano. Seguimos. E é isso, bora. Bora pro vídeo da casa, chegar aqui. Vamos mostrar um videozinho de vocês. Estamos aqui com o pessoal do GTA, o Duda e também o Apolio. E aí, rapaziada, como é que vocês estão? Bom! Bem! Gravando muito? Bem, gravando demais. Top. Hoje, desde manhã, a gente tá terrível. É isso, da hora. Bora lá, pãozinho. Moleque negro aqui do Free Fire. Boa, como é que tá, nego? Dá um salve aí pra rapaziada. Salve pra rapaziada aí. Estamos aqui com a Gabi também. E aí, gente, tudo bom com vocês? Pessoal do CS aqui que estão preparando também pra viagem pra Europa. Classificaram recentemente. Como é que tá, rapaziada, essa preparação aí? Tá bom, tamo pronto. Tudo certo? Só esperando pra É isso então. Sabe? É nóis. Soler, do nosso querido FIFA também. Esqueça e aí, João? Tudo. Certinho, pai? Ah, mano, o dia de hoje tá sendo bem produtivo aqui, velho. Tamo gostando, a rapaziada tá se divertindo, trabalhando, mas diversão aqui, muito boa. É isso. Topzera. E aqui o moleque taca também, o rei dos passinhos. E também sequência de capa, fala aí. Com certeza, você é doido, aí botou a cara, tomou. Uma foto, gente, né? Você é chave de ouro, família. E o moleque pão vida. Aqui, é nóis. É, a porta tá tudo. Muito... Pobre com carro. É pra fazer com carro. Salve, moleque pão. Tamo aqui, né, pai? Então quer dizer que você é assistente de fotografia, pro player? Faz tudo, né, mano? Faz tudo aqui. O que precisar? O que precisar, tamo aí, mano. Tamo junto. Só chama aí, sem veneno. Tamo junto. Alegria na tristeza. Daquele jeito. É nós que tá. Tudo nosso, pai. É tudo nosso. Agora foi. Coitado da perna, vai voltar pra escola.